galera, estamos aqui de volta para mostrar para vocês aqui mais um monstruzinho que vai pro banho hoje. E tá aí já mostrando para vocês. Deixa eu virar o celular aqui. Quem é que vai pro banho hoje? SR5050 da CCE. Tá aí para vocês. Olha as placas do bicho, como é que tá. Como ela vai ficar daqui um pouco, depois do banho. Partes que não serão molhadas já estão separadas aqui. Aqui não podem molhar. E vamos chapar água no bicho. Sem dó e nem piedade. Esse aqui eu vou ter que lavar ele com mais cuidado por conta desse painel aqui que eu não quero que molha. Mas o restante vai tudo zerado. Então eu vou lavar ele aqui, né? E já eu volto com o vídeo dele já lavado. Até o próximo. E aí, galera, finalizando aqui o CCE SR5050. Olha só como é que tá agora. Sua parte eletrônica, suas placas. Olhem só. Parte traseira. Caseiro. Zero bala. De novo. E vai durar aí mais uns 40 anos. Se Deus quiser. Porque esse aqui sim. É aparelho de verdade. É isso aí, galera. Próximo vídeo agora que eu vou trazer já vai ser depois dele enxuto e a revisão dele, né? Porque ele chegou aqui e não tá funcionando, não. Não tá ligando nada. Aí a gente vai ver. Descobri o defeito desse bichinho aqui. Tá aí. Até o próximo. Pronto, galera. Voltando aqui agora com o CCE. O SR5050. Depois de enxuto. Olha só como é que tá as placas. Como ficou. Olhem só. Já tirei o dissipador aqui para mim poder trocar a pasta térmica dos STK. Olha só como é que ficou. O transformadorzinho que adaptaram aqui agora tá mais firme, pois eu passei cola para colar ele aqui na placa, porque eles adaptaram um LED para poder acender os VU. Eles colocaram LEDs aqui, aí a alimentação sai desse trafo e vai para os LEDs. Não sei quem fez essa adaptação, mas ficou até legal. As lâmpadas também estão funcionando aqui. Aí eu tinha relatado no vídeo anterior que ele não estava ligando, né? Que ele chegou aqui não funcionando. Aí depois eu fui ver e descobri onde que estava o problema. Aqui, ó. Esse fiozinho aqui da parte do seletor de voltagem tava meio que arrebentado, né? Tava arrebentado aqui. Aí não tava deixando a chave fechar
alimentação do trafo. Então, quando eu ligava na energia, só esse trafozinho funcionava. Só os LEDs que foram adaptados ali acendiam. O aparelho em si não funcionava, não acendia as lâmpadas, não saía som, não acionava o relé da saída, não funcionava nada. Então, eu, sem querer, peguei e vi esse fiozinho arrebentado aqui. Ressoldei e foi papum, o som ligou. Aí tive esse inconveniente aqui, dessa chavinha, na hora da limpeza, ela quebrou a pontinha. Então tive que tirar ela fora aqui para colar de novo. Já tá toda colada. E funcionando direitinho. Então agora eu vou soldar ela de volta ali. Nas suas posições. Que são aqui. Chavinha misteriosa essa que a CCM utilizou. Viu? A bicha tem 7 pernas. Prontinho, já coloquei elas ali, agora é só soldar. Vou soldar aqui, trocar a pasta, botar a pasta térmica. Esse é o dissipador aqui, que eu já limpei também para receber pasta nova. Vou passar a pasta térmica aqui, ressoldar as chavinhas seletora, ressoldar os LEDs aqui no trafo e chunchar ele na tomada para ver se ele vai ligar ou não. Umas partes pretas aqui na placa por superaquecimento dos componentes, ó. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Aí, galera, de volta aqui. Já com o dissipador no lugar. Ressoldado aqui. Adaptação de LED. E já com os alto-falantinhos fuleira, só para teste, já conectado aqui. A minha lâmpada em série também tá aqui. E vou ligar ele junto com vocês aqui na minha lâmpada em série, né? Primeiro lugar, porque não quero nada pegando fogo aqui. Então vamos lá, né? Vamos ligar ele aqui. Vamos lá, hein, galera? Será que ele funciona, essa? Esse receiver, primeiro aqui na equipe Top Sons Brasil, tá aí, vou ligar, ó, a minha lâmpada tá consumindo ali, opa, os LEDs, a lâmpada aqui acendeu, o LED também, que fizeram adaptação, eu vou até tirar aqui pra vocês verem, olha lá, tô aqui pra não fechar curto, olha o estéreo, acendeu. Ó. O relé armou. E já temos um VU funcionando. Mas nada de sinal nas caixas ainda. Continua mudo. Então. Ou pode ser a lâmpada que está segurando. Ou tem algum problema aqui, né? E aparentemente nada superaqueceu aqui, nada fedeu queimado, então vamos ligar direto e ver o que que acontece. Desligar aqui e ligar direto na tomada e seja o que Deus quiser. Opa! Aqui começou a sair som e parou? Ih, rapaz. Comigo, o brasileiro, 900ml, 8,89. A função FM multi. Sanitiza e higieniza, 800 gramas, 8,89. Funcionou. Frango inteiro congelado ou resfriado, 6,99 o quilo. Pode procurar aí que você não vai achar mais barato, não. De volta à vida. Receiver SR 50-50. 6,99. Um pezinho, assim, de imbatível mesmo, viu? Agora é só montar ele à frente aqui. Final de semana tá chegando. E correr pro abraço. Botar uma cerveja, opa, até mais, galera. 50.
a PEC 118. Vai sair as teclas aqui, ó, que eu mexi. A unidade sai a 2,32. 2,32. Ó, acionando. A PEC. Com isso. Inclusive aqui eu quebrei. Ó. Bom demais. Pode procurar que vai ter preço melhor que o. Então, consigo subir a história do Mercadão. Tem muito mais, deixa eu continuar falando aqui, que é muita oferta, viu, será? Vamos lá, é isso aí. Costela bovina. FM Tuning aqui. Mesmo. Ponta de peito, aquele churrasco, com aquela carne mais gordurosa, saborosa. É, por causa do... É isso mesmo. Mussarela Centro-Oeste. Nota fraca. Batida também. Mas é isso aí. 31,90. Agora eu vou montar o acrílico aqui do, das lâmpadas, montar o painel e trazer ele aqui de volta para vocês já com o painel montado. Bom, qualquer coisa que eu perceber aqui que aconteceu, eu vou trazer também no vídeo. Até o próximo! Voltando aqui, galera, agora com o receiver já pré-montado. Funcionando. Tô usando essas caixinhas surround da Aiva aqui, só para trazer para vocês aqui o término da manutenção dele, ó. Limpeza geral. O trafão do bicho aqui, ó. Os relés de saída ali, ó. O CI excitador da amplificação. O trafo adaptado para acender os LEDs dos VU. A limpeza. Tá aí. Funcionando, ó. Tá me ajudando a esquecer. É isso aí, galera. Agora o próximo vídeo será minhas impressões sobre esse aparelho. Que já de imediato, qualidade de som dele é incrível. O agudo e o grave é bem gostoso de ouvir, viu? Então, segurem aí que o próximo vídeo será as minhas impressões sobre esse aparelho. Juntamente com o Tape Deck Gradiente CD4000. Até o próximo vídeo então, galera. Segura aí. Fala, galera, Top Sons Brasil. Voltando aqui para mostrar para vocês o vídeo aqui desse CCE da linha SR, o SR5050. É, já de início eu vou dizer para vocês que o vídeo desse aparelho foi meio que rápido, né? Foi meio não tão especificado por mim, explicado, mas é por conta do trabalho e agora a faculdade que eu tô fazendo. Então eu tive que fazer, pegar as partes mais importantes do aparelho para poder fazer o vídeo dele. Então foi um vídeo meio que cortado, aí eu peço desculpa a vocês por isso, porque agora eu tô fazendo faculdade de eletrônica, né, elétrica e eletrônica, e aí então eu trabalho o dia todo, chego em casa às 18 e já tomo banho, arrumo e já vou pra faculdade e volto às 10. E isso de segunda a sexta. Aí o único que eu tenho é o sábado, né, aí o domingo é dia de ficar com a companheira, aí tá aí. Mas vou fazer um tourzinho por ele aqui, ó, pra vocês dar uma olhada. É... Como é que ele tá, ó. Esse aqui é essa tampa de cima aqui, eu pintei ela porque ela não tava tão pretinha assim. Pintei de preto fosco mesmo. Ainda bem que a serigrafia dele tá intacta, né? Como vocês estão vendo aí, ó, ela está intacta. Tanto
Olha aí. Eu pintei todinha essa lataria. Agora eu vou virar ele aqui e mostrar a parte de trás pra vocês verem. Só um minutinho, galera. Esse tanque é pesado. Olha aí. Parte traseira. Ainda com as suas serigrafias, ó. Switch para ligar outros aparelhos, né? Essa de baixo tem 200 watts. Essa de cima tem 100 watts. Aqui está localizado o trafo do aparelho. As conexões das caixas, né? Eu já liguei esses borne aqui, ó. Para poder ligar as caixas que eu vou apresentar ele para vocês. As minhas impressões desse aparelho. E olha que... Só de teste ali que eu fiz dele... Eu achei ele muito bom. Mas eu vou trazer para vocês essa experiência aqui, deixando mais um da série Vintage aqui da equipe Top Sons Brasil. Vou desvirá-lo aqui, já vou montar ele aqui e já já eu volto. Até o próximo! Pronto, galera, voltei aqui. Esse é o par de caixa que eu tô usando. Ela já é conhecida, pois vocês já viram elas com vídeos de 3 em 1, do receiver da Gradiente. E agora vocês estão aqui vendo agora com esse CCE, trazendo as minhas impressões sobre o funcionamento desse aparelho. Tá aqui. Vocês estão vendo aí que esse VU tá meio rosado, né? Meio azulado. Mas quando eu apanhei esse aparelho, ele já veio com esses VU assim. Quem era o antigo dono dele já adaptou esses LED na cor azul aí no aparelho. Aí eu achei bonito e resolvi deixar. Mas as luzes aqui em cima para acender aqui o painel do dial também está no lugar. E já vou logo apresentando para vocês que esse aparelho possui conexões para caixa A, conexão para caixa B e conexões para caixa A e B. E o power está no mesmo botão, né? No mesmo volume aqui, no mesmo seletor. Tem a função de bass, função de treble, balance, função de loudness, né? Que dá aquele reforço de agudo e graves do meio do volume para trás. Se for do meio do volume para frente, já dá uma caída um pouco nos graves e nos agudos para evitar um pouco de distorção do amplificador. Tem high filter também, que vou te contar um negócio, viu? O high filter desse aparelho é incrível, o agudo cristalino que esse aparelho tem. Aí temos aqui o source do tape A, source do tape B, e temos a função do FM, né? Que a gente liga e desativa a função do FM aqui, ó. Temos também o AM, o FM alto e multi, o FM mono, né, para tirar aquele chiadinho que rádio tem, e temos o fono, que suporta cápsula magnética, né, que suporta toca discos com cápsula magnética, que tem um pré-fono. Aí ele tá os VU e aqui já tá na rádio. Vou mostrar para vocês o funcionamento da rádio dele, ó. Ó. Funcionando aqui o VU, ó. Ó. Alô, você de o estéreo. Aí, a função muting que eu falei, ó. Eu saí fora da rádio, ele fica mudo. Não pega aquele chiado, ó. Que no caso seria esse, ó. Ó. Aí quando eu entro na estação, na rádio, aí ele volta. Ó.
E rádio que também tiver a frequência boa, que se não tiver não funciona não. Mas olha aí, ó, ele entrando. Ó. Então, mostrando pra vocês, ó. 39-33-0043, Itumbiara. É pra rádio diocesano. Tô aqui. Vaca Tolapa, venha conferir nossas ofertas. Peito de frango com osso, 17,25. Pega muito bem as rádios FM, viu? E só tem um fiozinho lá atrás, como vocês viram. A sensibilidade dele é muito boa pra rádio. Essa aqui é porque é uma estação de emissora muito longe. Mas, tá aí, ó. A bola passou, à direita do gol do Tata, tiro de retorno para a equipe aí, põe no estéreo. Da América Mateus. Tem uma rádio ali, mas já tá no fim da escala. Não adianta mais. E rádios AM, não adianta a gente procurar, porque aí, ó, não temos mais rádio AM aqui no meu estado, na minha região. Rádio AM já tá perdendo cada vez mais o seu lugar na... Aí, ó, não tem, mas isso mostra. Mais de madrugada eu consigo pegar algumas estações de outras cidades, mas aqui na minha cidade não temos mais nenhuma emissora AM mais. Ele mostra, ó. Tuning da rádio e sintonia fininha, ó. Se dá uma mexidinha, ele já altera lá, ó. Famosa sintonia fina. Perto para você ter sempre os preços mais baixos. Só mesmo o maior atacadista do Brasil para oferecer tanta economia e também facilidade de pagamento, aceitando as principais bandeiras. Isso aí mostrado para vocês a parte do rádio. Eu liguei minha plaquinha ali e vou para entrar no auxiliar agora para vocês verem. Só um minuto. Eu liguei a minha plaquinha no Tape Source B. Só um minuto. Pronto. Estou de volta aqui. Essas caixas não aguentam esse receiver. Tem um alto-falante de 8 polegadas aqui e aqui, e não aguenta. Se eu botar no talo aqui, chega a bater a bobina. Tirando agudo, colocando agudo, tirando grave, colocando grave, o loudness. High filter. Olha, o que eu percebi desse aparelho aqui é que ele tem um som
muito aveludado, um som aveludado, um grave baixo e um agudo cristalino. É, essa é a minha primeira impressão sobre esse aparelho, sobre um CCE, né? Que foi uma marca aí que teve a sua glória durante um período, depois foi só decadência. Mas fazer o quê, né? Na verdade, isso aqui não é um aparelho CCE, né? Isso aqui é uma cópia da Kenwood. Um KR5050 da Kenwood. Porque se fosse a própria CCE em si, ela não faria um aparelho assim. Ela comprava projetos, né? Comprava os esquemas e assim projetava aqui no Brasil. Fazia uma cópia, né? Para poder vender pro pessoal aqui no Brasil. Porque a importação na época era muito cara. E o custo-benefício para a época aqui no Brasil era baixo em relação a outros países. Então, a Gradiente e a CCE copiavam, né? Compravam cópias da a Gradiente JVC e a Kenwood da. A Gradiente da JVC e a CCE da Kenwood. Mas mesmo que sejam comprados os projetos, foram ótimos aparelhos, bastante construídos, viu? Nem parece que isso aqui é um aparelho projetado pela CCE. Pega um aparelho da década de 80 e pega um aparelho da CCE da década de 90, 2000, totalmente diferente. É incrível a tamanha decadência que a CCE teve pode falar em 15 anos, né? Mas tá aí a minha impressão sobre esse aparelho, esse CCE SR5050. Apesar de ter uma qualidade sonora incrível e também ter uma beleza surreal. Eu sei que essas caixas minhas não ajudam, mas o som desse aparelho é muito bom, muito gostoso. A de música aqui. Infelizmente, não dá para me apreciar a performance sonora que esse aparelho tem, porque essas caixas, infelizmente, é de péssima qualidade. Mas você percebe o som aveludado que ele tem, tanto no agudo como no grave. Você consegue perceber, mesmo com caixa ruim, alto-falantes ruins, você consegue perceber a qualidade do som dele. Então tá aí, galera. Está de parabéns esse modelo aqui da CCE, tá? Um aparelho bonito, com uma
ótima construção, a sua engenharia, né? É uma ótima construção. Não tenho o que reclamar desse aparelho. Não tenho o que falar mal desse aparelho também, porque eu também fiz o vídeo do SR4000. Vocês já devem ter visto o vídeo dele aí. Esse aqui tem muito mais sonorização do que o SR4000. Aqui diz, no esquema dele, diz ter 50 watts em 8 ohms e, se eu não me engano, se eu tiver errado aí, 62 ou 65 em 4 ohms. Assim, é muita potência. É real, na verdade, né? Isso aqui é uma potência real. Não é igual alguns aparelhos que a gente vê aí, com umas potências exorbitantes, mas você vai ver na prática, não dá tudo aquilo, né? Ah, eu tenho um aparelho ali, um mini system de 300 RMS. E você pega um aparelho desse aqui, você vai botar a comparação, um aparelho antigo desse aqui dos anos 80 consegue bater num mini system de 200 RMS, por exemplo. Isso é um exemplo, galera, tá? Mas tá aí. Gostei por demais desse aparelho, viu? CCE, pra mim, tá de parabéns. Aí. Canal direito, centro, canal esquerdo. A coisa que eu mais queria, hoje eu tenho. É um aparelho de som com esses VU assim, ó. Falo pra vocês que eu realizei um sonho tendo esse aparelho aqui. 3 VU, VU de sintonia e 2 VU de saída de áudio. Porque isso aqui sim batia de verdade com a batida da música. Não é igual os de hoje. A música tá numa batida, o Spectrum tá em outra. É isso aí, galera. Tá aqui testado pra vocês e aprovado por mim e pela equipe Top Sons Brasil. E também tenho certeza que muitas que vão ver esse vídeo também vão dar um ponto positivo para esse aparelho. Porque ponto negativo aqui, só o tipo de saída, que infelizmente ele usa STK, né? Aí já, se der pau num STK desse aqui, acho que só Deus sabe onde eu vou achar, porque não acha fácil mais STK desse aparelho. Mas tirando isso, o resto é tudo positivamente falando, viu? Antes de finalizar o vídeo, eu vou pegar ali o tape deck da Gradiente, o CD4000, e vou colocar aqui e vou trazer um vídeo também com ele, com o tape deck aqui pra vocês. Então fiquem aí com mais um pouquinho da qualidade sonora desse CCE SR4000. Vamos lá, botar a musiquinha aqui. Vamos lá.
Esperem que eu já tô voltando. Pronto, galera, voltei aqui. Agora com o tape deck na gradiente. Acho que o meu modular já tá quase pronto. Só falta um toca-disco agora. Tá aí, galera. Trazendo aqui pra vocês mais esse vídeo da série Vintage CCR DC Stereo Receiver Model SR5050. Se vocês gostou do vídeo, deixa o like aí. Se vocês não gostou, deixa o dislike também. Vamos conversar aí nos comentários aí o que vocês achou do vídeo. Se alguma coisa eu menti, falei errado, vocês me corrigem aí. Estou aberto a opiniões, tá? Responderei todo mundo que mandar o seu ok aí. E é isso aí, galera. Tá ficando escuro aqui já. Tá ficando de noite. Mas é isso daí. Tá aí pra vocês mais um videozinho de um vintage aqui da equipe Top Sons Brasil. É isso aí. Até o próximo.